grossa aqui, ó, para dar uma planada nela aqui, ó, para ela ficar mais plana aqui. Então nós vamos usar aqui, eu não tenho taco, vou usar essa madeirinha aqui, ó. Poderia cortar, mas não vou cortar não. Ela pode servir para uma outra coisa. Já que não somos profissionais do ramo, então vamos comprar taco, porque nós não vamos usar outra vez, vamos usar só agora. Então não há necessidade. Essa lixa aqui que eu comprei, ó, essa daqui é para acabamento fino, mas para esse acabamento dessa massa aqui eu comprei duas lixas de gramatura. Essa daqui é a P36. Comprei duas P50 e duas P80, que é pra... Eu comprei essa lixa aqui, ó, que é para metal, que ela é mais resistente. Então aqui eu só vou, ó, só colocar aqui, ó, dobrar aqui. A resistência dela é um pouco mais do que a outra, ela aguenta mais porrada. E aqui mãos à obra. Lixa. Deu uma quebrada, ó, uma quebrada boa nessa massa grossa. Agora vamos preparar a poliéster para nós aplicarmos aqui. Vamos usar aqui a mesma pazinha aqui que eu usei como base. Olha, suado, o trem é forte, ó. Suado, o lixo é forte. Massa dura para ser lixado. Ali na verdade nem deveria ser lixada com a mão, né? Tinha que ser lixado com um disco de flap na esmerilhadeira. Olha que bonito. Show de bola. Só tem que arrumar mexer com essa chave aqui mesmo. Olha isso. Eu até tinha um negócio de passar a massa aqui, mas não sei onde é que ela tá não. Ó o melaço. Puxa, bonita essa massa aqui, ó. Que é poliéster. Acabamento fino. Essa daqui, ó, depois que passa ela é a última que nós vamos lixar. Depois não tem mais lixo. Depois dessa daqui é só aplicar o primer e a tinta, mas não sou eu que vou pintar, fazer só a preparação. Depois eu levo aí no colega meu para aplicar o primer, que eu não tenho pistolinha de pintura, e a tinta. Eu tava pensando em pintar com spray, mas eu não curto muito a tinta do spray. Vamos pintar com pistola e também com tinta normal, automotiva mesmo. Não que o spray não seja automotivo, é também, mas ela é PU, né? Essa massa ela já é mais delicada. Já não é tão grossa igual a massa plástica. Mas para acabamento grosso tem que ser a massa plástica. Essa daqui já não... Ela é mais para acabamento fino. Vou fazer um pouquinho a mais aqui, porque ela é mais fácil de aplicar. Ver se nós acerta aqui numa quantidade que dá para passar em tudo. Acho que tá bom de massa. Vamos fazer sujeira agora. Vamos pôr aqui ó, deixa eu ver lacradinho. Opa!
Já tá com a pressão de ar, ó. Acabou foi nivelando tudo. Com esse catalisador branco aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó, uma quantidade que convenhamos necessária para essa quantidade aqui, ó, de massa. Catalisador diferente aqui. Pronto, já é o suficiente. Agora é só mexer. Mexer aqui o máximo que a gente conseguir aqui, ó, para que fique bem misturado. Ficar o mais homogêneo possível. Eu coloquei um bocado, né? Foi pequeno aqui essa basezinha que eu usei aqui. Ficou pequena, é uma dica, usa uma maior. Essa mistura aqui, ó, é necessária, tem que ser bem misturada. Então, vamos agora para aplicação. Aquele aplicadorzinho seria melhor, mas eu não tenho ele. Então é o que temos. Vamos usar o que temos. Ficou assim, ó, essa massa. Agora vamos esperar secar para nós lixar. Dá mais uma lixada aqui, ó, dá mais uma baixada nela. Agora é só esperar secar e lixa para cima, lixas com vontade. Olá, olá. Bom, como é que vocês estão? Comigo está no mínimo excelente. Espero em Deus que com vocês esteja tudo ótimo, tudo maravilhoso, tudo perfeito. Eu quero agradecer a todos os inscritos do canal, os novos inscritos, os que chegaram, a todos que já estavam inscritos no canal. E você que é inscrito no canal, dá uma verificada na tua inscrição, porque o YouTube está desativando muita inscrição. Não sei o porquê, mas dá uma conferidinha lá, se você ainda está inscrito. E para você que não é inscrito, já se inscreve no canal. Seja um inscrito, faça parte do nosso canal. É para nós o canal, somos nós o canal. E hoje eu vou mostrar para vocês o resultado final do meio forro de porta para som do Astra que eu fiz na fibra de vidro. Então eu vou mostrar para vocês aqui o resultado final. Eu não decidi ainda se vai ser pintado ou se vai ser plotado, ou os dois, que eu posso pintar e depois plotar, ou só plotar direto na massa. Então hoje eu vou mostrar para vocês como ficou o resultado final. E aqui estão eles aqui, ó, lado a lado, os dois, já prontinho, esperando ou a pintura ou um plotter. Vamos
Mostrar aqui de pertinho para vocês. Olha como é que ficou. Ó, lisinho, ó, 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 liso, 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 liso. É para alto-falante de 8 polegadas. Olha, olha que top. Olha aí, direito e esquerdo. Olha, olha que top. Ainda falta dar aquela limpeza ainda no forro, tirar a sujeira da massa. Vamos ver aqui por trás. Olha aqui, ó, todo na fibra de vidro. Essa faixa preta é uma chapinha de ferro que eu coloquei para dar uma estabilidade a mais ainda no meio dele, porque não tem estrutura. Coloquei isso aí como uma estrutura. Olha que show de bola. Olha isso. Show de bola demais. Agora vamos fazer o seguinte, vou colocar ele mais deitadinho aqui um pouquinho, assim. Vamos ver como é que fica a cara dele com os alto-falantes, mesmo sem pintar. Vamos ver então. Olha aí como é que fica. Olha como é que ficou. Só coloquei aqui só para nós vermos aqui. Eu nem posicionei os alto-falantes do jeito certo, que é com um xizinho para baixo. Mas olha aí. É muito show, ficou top. Amei o resultado final. Fibra de vidro. Deu trabalho? Muito trabalho, mas o resultado ficou fantástico. Gostei demais do resultado. Resultado excelente. Agora imagine isso aqui no carro lá depois de plotado, porque ele vai ficar todo pretinho, não vai ficar branco. Pelo menos a primeira ideia minha é de pintar ele de preto, para ficar uniforme com o forro de porta original. Muito bonito, gostei demais do resultado. Ó. Só que eu não tenho condição de montar o som agora, né? Vai demorar uns meses para mim conseguir o resto dos materiais. Eu ainda tenho que fazer a caixa de grave, fazer o porta-módulo, tem muita coisa para ser feita. Mas o carro está com som, então não estou com tanta pressa assim não. É projeto para longo prazo. É o projeto definitivo, mas para longo prazo. Então teremos tempo, muito tempo para poder fazê-lo. O que vocês acharam? Que nota vocês dão aí pro meio forro de porta na fibra de vidro? É isso aí.